Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos? Como vamos? Pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games trazendo um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube, hein? Muito ativo. E hoje trazendo um vídeo pra falar um pouco sobre Lies of P. Então tivemos a atualização aí 1.02, na verdade, aí, trazendo algumas mudanças para a gameplay para quem tá jogando Lies of P. Bom, eu ainda não fiz análise aqui no canal sobre o jogo, mas eu posso falar pra vocês que eu tô gostando demais, demais, assim. Quem assiste o canal há mais tempo sabe que eu sou muito fã de Bloodborne, Elden Ring, Sekiro, Dark Souls, esse estilo de jogo. E o Lies of P, ele tem muita semelhança com o Bloodborne. Isso também, não somente na temática do game, mas como a dificuldade, acho que principalmente a dificuldade. E eles fizeram alguns updates e foi lançado durante essa madrugada e eu vou falar pra vocês o que mudou no game. Então, bora pro computador. Bom, galera, aqui no computador, essas aqui são as notas oficiais que eu peguei aqui pela Steam, né? E no PlayStation era mais difícil de trazer pra vocês a imagem, então eu trouxe na Steam. E aqui tá em português, falando um pouco sobre a versão 1.2, né? Que no game, quando você abre, aparece como 1.02. Bom, eu vou mostrar pra vocês aqui, essas aqui são as notas oficiais, eu peguei da IGN, então aqui do site da IGN Brasil, com a tradução, para ficar mais fácil, claro. Então, alteração do saldo de monstro de campo. Aqui é uma tradução bem literária, galera. Tá totalmente literal, assim. Acho que foi feita uma tradução bem simples, tá? Diminui o HP de acertos em monstro de campo. É, acho que até mais fácil... Eu vou até ir por aqui, eu acho que é um pouco mais fácil, tá? Então, ele diminui um pouco da vida em certos monstros, né, de campo. Então, diminuir um pouco da vida, porque os monstros eram meio porreta, né? Aumenta a chance de quebrar a postura de alguns monstros e a frequência do atordoamento. Legal, isso aí ajudou também, porque tinha uns que não dava pra quebrar a postura de jeito nenhum. Aumenta o tempo de janela escalonável. Então, é aquela janela de quando a gente... Sabe que fica branco na parte de baixo, depois que a gente bate um pouquinho, e aí você pode dar um ataque um pouco mais forte, né? Aquele ataque carregado mais forte quando o monstro está atordoado, então aumentou um pouco o tempo. Bom, diminui o HP dos três tipos de borboleta, né? Então teve uma diminuição do HP das borboletas. Como vocês sabem, aquelas borboletas que aparecem cada um com uma cor diferente, elas tinham um HP infinito, aí elas eram fortes pra caramba, sendo que são borboletas. E diminuíram o HP, justo. Também ajustada as recompensas para alguns monstros, então aumenta a taxa de queda dos itens do tipo pedra de lua, então é os itens para upar, né, Moonstone. Eu tô jogando ele em inglês, mas em português deve ser esse nome, as pedras para upar as armas. Diminui o drop rate das estrelas de fragmento, né, os fragmentos de estrela. Aumento da taxa de queda de itens de ergo. Aumento de recompensa de ergo de certos monstros que aparecem após Lorenzini Arcade. Então, a partir do Lorenzini Arcade, vai aumentar um pouco os ergos que você ganha. Nada mais justo. Também mudanças no equilíbrio do monstro de chefes, né? Diminuição do HP do arcebispo caído Andros. Esse cara era difícil. Já tem vídeo aqui no canal, se você não viu, eu te indico a assistir. Diminuir o HP dele, diminuir o HP do rei, do King of Puppets, né, o rei dos Puppets. Diminuir o HP de Simon Manus, o braço de Deus aqui. E do Awakened God, também diminuíram o damage que ele faz. Olha só, muito bom. E também aumentaram a chance de, no break, né, aumento de chance de quebrar a postura do Simon Manus, o Deus Desperto. É como traduziram aqui, deve ter o nome do boss em português. E aumento do HP e dano do espectro. Isso muito bom, gente. O espectro geralmente não durava nada. Era sim, tipo, ele entrava, ele servia só pra morrer e dar 5 tapas e acabou. Então agora eu testei, tá? Eu vou até upar um vídeo. Depois desse vídeo vai ter um vídeo aqui matando um próximo boss. E vocês vão ver que mudou pra caramba. Mudanças no sistema relacionado à redefinição do progresso do personagem. Agora tem uma função para redefinir o nível do personagem, o órgão Pi e o braço legionário na árvore da moeda. Então lá na árvore que você pegava aquela árvore que dropa lá os itens, Golden Coin,
você consegue fazer essa alteração aí, resetar, né, a sua build se você quiser mudar alguma coisa. Personagens criados após esse patch receberão 8 frutas de moedas de ouro em vez de 5 na primeira colheita. Show, hein? Ajustada a quantidade necessária de moedas de ouro para redefinir o nível de personagem. Órgão, P e braço. Antigamente eram 10, se não me engano agora são 4. Mudanças adicionais. Jogadores agora poderão carregar mais peso para cada ponto gasto em capacidade. Isso era uma reclamação que eu tinha, porque o meu personagem ficava pesado, não tinha o que eu fazia, não importava o que eu fizesse, sempre estava pesado. Era uma coisa que me incomodava muito. E, né, resolveram isso. Diminui o peso de amuletos que poderiam ser comprados com boss ergo. Isso aqui era chato, que os amuletos também eram bem pesados. Os jogadores agora poderão realizar ataques melhor quando usarem artes de fábula que consome 3 ou mais slots. Executar com sucesso a arte de fábula parry perfeita agora quebrará a postura do monstro. Isso é bom também. Mas, como vocês viram, não mudaram, né? A gente tá vindo aqui. Não teve nada sobre o parry. Não mudaram o tempo de parry, como vocês sabem. Tem um pequeno delay no parry, pelo menos. Pode ser porque eu sou ruim mesmo de gameplay. Mas muita gente reclama que tem um pequeno delay no parry. É bem complicado acertar o parry nesse jogo. Tanto que para alguns bosses, que eu vou colocar vídeos aqui no canal, eu até utilizei esquiva de vez de utilizar o parry, porque o parry demanda um pouco de tempo para você acostumar, ainda mais você pegar o tempo de cada boss aí, então para você entender qual que é o ataque, como que ele vai bater em você ali, pra você apertar o parry no tempo ideal, é um pouquinho demorado para pessoas como eu, que burras, mas pessoas inteligentes eu tenho certeza que rapidinho pega o esquema. Bom, suporte ao DualShock, DualSense dispositivo Windows, e corrigido bug com o braço legionário, não funcionava, corrigido bug com o Legion Arm, o Pandemônio consumia apenas medidor de legião, corrigido um bug que fazia o rosto do Gepetto piscar na cena após derrotar Teacher e Anônimo, com a qualidade baixa, corrigiu um erro de digitação de Carlo Codoni nos créditos finais. Isso não foi mentira, ó, tá, então aqui... É isso. Bom, tem algumas features aqui, mas algumas coisas sobre computador. E essas foram as coisas que foram mudadas e modificadas aí no versão 1.2 do Lies of P. Utilizei o site da IGN para quem quer ver em português. Vou deixar o link aí na descrição. E no site em inglês tem aqui na parte da Store da Steam, que também serve para muitas das coisas, todas as coisas, né, praticamente, que foram feitas aqui na parte da Steam também foram feitas no PlayStation 5. Bom, galera, basicamente essas aqui são as atualizações do que foram feitas no game. Se você tem alguma coisa que você quer deixar nos comentários que seria legal, você descobriu que também continua bugado aí, deixa aí nos comentários. Se curtiu esse vídeo, deixa aquele like maroto esperto e se inscreve no canal. Valeu, tamo junto, fui!